Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou dar 5 dicas para quem está iniciando agora o faixa branca, né? Para quem está iniciando agora na arte suave. Então, se você gostou do tema desse vídeo, já se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Também me segue nas redes sociais aqui embaixo, Instagram, Facebook, tá aqui na descrição, só acessa lá, certo? Então, bora pro vídeo. Pessoal, essas dicas são para quem está, até para quem já treina ou para quem está iniciando agora, está começando os primeiros treinos no jiu-jitsu. Então é bastante importante você ficar muito atento a essas dicas que eu vou dar para vocês aqui agora. A primeira dica é ache uma boa academia de jiu-jitsu. O que é uma boa academia, pessoal? Uma academia com profissionais capacitados, uma boa estrutura. Por quê? Porque isso vai te ajudar a treinar melhor, logicamente. Tipo, um profissional capacitado, um local bom, tipo banheiro, infraestrutura, né? Melhor dizendo, para você treinar. E também, pessoal, uma dica que eu dou: tenta pesquisar na sua cidade. Pesquisar. Fala com alguns amigos seus que já treinam, pede recomendações. Fala, ó, onde é que tem uma academia de jiu-jitsu aqui na cidade? Boa. Não vê muito equipe. Tenta ver, igual eu falei, um local que você pode até se testando. Vai um dia, vamos supor, tem três academias. Faz uma aula experimental em cada uma. Chega lá, fala com o pessoal da academia, fala que tá querendo iniciar no jiu-jitsu. Aí vem uma aula. Onde você se sentir mais confortável, gosta mais do pessoal, se tem uma empatia melhor pelo mestre, pelo professor, você já fica e já inicia seu treino. Então é você fazer essa seleção, né? Melhor dizendo, onde você vai ver, tipo, vai testando uma academia na outra, até que você vai achar uma que realmente você goste, aí você vai começar a sua jornada no jiu-jitsu e vai ter uma melhor chance de se dar bem. E também tenta ver, tipo, se você começa a fazer os treinos, se você te pega uma boa confiança, gostou realmente do pessoal da academia, teve uma boa interação, que isso é muito importante, né? Tipo, você treinar num local que você gosta. Porque, tipo, não tem sentido você ir na academia, você não se sente, tipo, se sente desconfortável por algum motivo e não vai ficar treinando lá. Então você vai para uma que você vai se sentir bem, entendeu? Porque, tipo, o treino em si tem arte marcial e tudo, mas a finalidade da arte marcial é um lugar que você se sinta bem, confortável, tanto com o professor, com o mestre, com os parceiros de treino. Um lugar que você se adapta bem e você gostou. Tem muito isso, você, tipo, chegar na academia, às vezes você não gosta do local, então alguma coisa tipo que seja relevante, que você não fique confortável no local, então você procura uma academia que realmente você se sinta confortável e tenha confiança no mestre. Igual eu falei antes, tipo, pegar recomendações de amigos que já treinem, entendeu? Então, tipo, faz uma pesquisa na internet, ver quais academias que tem na sua cidade, aí vai testando até você achar uma que você realmente goste e aí você desenvolve seus treinos. Vamos para a próxima dica. A segunda dica, pessoal, é tenha presença no treino. Pessoal, para quem está iniciando e também para quem já é veterano, isso é muito importante. Tenta, às vezes, se você tem trabalho, tem família, tem os compromissos, mas, tipo, tenta ter uma presença sempre na academia. Porque, tipo, nesse início, eu vou fazer total diferença. Porque, tipo, no início é que você vai começar a desenvolver sua memória no jiu-jitsu, né? Das posições, das técnicas. Então, se você faltar muito, vai acabar retardando isso. Você vai evoluir, vai. Mas com essas faltas, você vai acabar perdendo aula e perdendo posições. Então você vai acabar, tipo, retrocedendo conhecimento. Então, no começo, pelo menos, isso é bastante importante. Ter essa frequência, essa cadência nos treinos. Porque, tipo, eu sei que, tipo, pelo treino de jiu-jitsu, pô, você fica todo doído, a mão fica doída, a junta. Mas, pessoal, isso é normal. Você não pode deixar de treinar por causa disso. Isso, qualquer esporte, é igual a musculação. Quando você passa, tipo, muito tempo sem treinar e volta, você fica todo doído com a musculatura. Então nunca treina musculação, faz um treino, fica todo doído. Então isso é normal em todo esporte. Mas o que eu digo pra você, vai no próximo, dependendo de como seja a sua rotina, tenta fazer uma rotina de treino. E se possível todo dia, ou então 3 vezes na semana, uma vez na semana, assim, importante não ficar sem treinar. Então se você, tipo, pelo menos uma vez na semana, você vai demorar um pouquinho a evoluir, porque é menos contato de treino. Mas o importante é que você vai estar treinando. Sempre tenta ver com sua academia se tem horário de manhã, de tarde, de noite, dependendo da disponibilidade. Porque já é uma coisa muito legal você ter essa cadência. Tipo, vai pro trabalho, leva o kimono na bolsa. Porque muitas vezes você sai do trabalho, já vai lá, faz um treino, resolvido. Não precisa ir em casa, pegar kimono, voltar pra academia. Porque muitas pessoas, tipo, tem isso na cabeça já. Tipo, chegou no trabalho, aí chega em casa, come pra deitar, pô, é muito difícil pro treino depois disso. Então, você com o kimono na mochila do trabalho, você já, pô, pegou de lá, já vai direto, nem pensa muito. Então, isso é uma coisa muito boa. Nesse começo, pelo menos, tenta ter essa cadência para você absorver tudo que tá
é não perder a aula, melhor dizendo, e absorver nas técnicas. Porque isso é muito importante para quem está iniciando no jiu-jitsu, os primeiros passos. Conhecer o básico, tipo, as aulas para iniciante, tudo certinho, para você evoluindo. E também ter uma cadência de treino, uma rotina de treino, vai te ajudar muito, porque você vai ter um tempo, vai ter uma carga horária de treino fechada, então, tipo, vai estar evoluindo. Do que deixar o Léo, tipo, ah, amanhã eu vou, amanhã, nunca vai. Então, com essa rotina de treino, você diz, não, essa semana eu vou treinar 4 vezes na semana, der o que der, vou me esforçar ao máximo. Pode até não dar os treinos, os 4 treinos, mas pô, deu 3, já se esforçou bastante. Só esse querer, pessoal, já faz a pessoa evoluir, certo? Bora para a próxima dica. A próxima dica, pessoal, é tenha calma. Isso aí é uma das dicas mais importantes. Pessoal, tá iniciando no jiu-jitsu? Tem calma, tem paciência. Para quem tá iniciando no jiu-jitsu no começo, pessoal, é o básico. Não tem esse negócio, vê na internet brimbolo, é uma coisa muito difícil. Lógico, você vai ver isso mais para frente, quando você ir pegando mais técnica. Mas de início, tenta, pô, aprender a fuga de quadril, é, o rolamento, aprender a cair, aprender o básico que vai te ajudar no futuro. Muitas pessoas pulam isso. Já querem aprender, pô, armlock voador, armlock da montada, tudo, coisa muito difícil. Tenta pegar o básico, tipo armlock da guarda, triângulo da guarda, baiana, single leg, defesa de baiana, defesa de single leg. Porque isso já vai criando uma base para o seu aprendizado. Porque imagina, se você não tem uma base, um aprendizado, quando chegar mais em cima, você não vai ter uma base e tudo vai desmoronar. Então tenta botar isso na tua cabeça. No início, tem paciência. Tipo, evita ficar olhando muita coisa no YouTube. A posição é muito difícil, entendeu? Porque tu vai acabar só te atrasando o teu é, bagunçando, melhor dizendo, o teu aprendizado. Então tenta focar no básico. Início, pessoal, é o básico. Todo esporte que você... Ninguém nunca, tipo, chega no futebol já craque, entendeu? Só se tiver realmente um dom pra isso, uma habilidade muito, muito grande, um jeito, né? Muitas pessoas, tipo, entram no jiu-jitsu e já tem um bom desenvolvimento. Por quê? Isso é de pessoa pra pessoa. Tipo, você vê a pessoa que entra no jiu-jitsu, já tem um jeito pra fazer aquilo. Não sabe muito, mas já tem um jeito. Então, essas pessoas, é de pessoa pra pessoa. Você vê que pessoa que entra, não consegue nem fazer uma fuga de quadril. Pô, nenhum dos dois tá errado. Isso é característica de cada um. Um já leva um jeito, outros precisam treinar mais um pouquinho. Então, pessoal, não se abala por isso, mas tenha paciência nesse começo. Tá vendo esse vídeo, tá começando agora a treinar jiu-jitsu? Tenha calma, vê o básico primeiro, tenta pegar o básico, fuga de quadril, rolamento. Quando você estiver afiado nisso, você vai, pô, escadinha por escadinha, evoluindo. E assim, pessoal, em questão do que eu falei no começo, da questão da dor, da musculatura, no início do treino, pessoal, isso é só, fica entre os primeiros 1 mês, 3 meses, depois seu corpo já acostuma. Lógico, se você manter uma constância de treino. Se você fazer um treino, tipo, hoje, depois de 15 dias fazer outro, você vai sentir de novo a musculatura naquele próximo. Por quê? Porque não teve uma constância. Mas se tiver uma constância, seu corpo vai adaptando e pegando resistência. Então, essa é muito importante. Vamos para a próxima dica. Pessoal, essa dica é conhecer a história do esporte. Pessoal, isso é muito importante. Você conhecer os mestres, quem são os destaques da atualidade no jiu-jitsu, no seu esporte. Muitas pessoas, pessoal, até hoje, não sabem, tipo, a origem do jiu-jitsu. Não sabe nem quem é a família Gracie, o que ela fez pelo jiu-jitsu. Carlos, Hélio, os filhos deles, né, neto. Então isso é muito importante, pessoal, você ter que saber isso. Porque imagina, se o dia alguém te pergunta, pô, de onde é que surgiu esse esporte que tu faz? Tu não saber responder, melhor dizendo. Pô, isso é muito... fica chato, né? Então tenta buscar conhecimento. Lógico, você não vai conhecer toda a história do jiu-jitsu em um dia. Mas tipo, todo dia vê um documentário, tem muita coisa na internet. Um canal que eu sugiro pra vocês aqui, Mestre Sérgio Malibu. Tem muita coisa, um cara que já treinou com o Halls, Hélio Gracie, Rickson Gracie. Vou deixar aqui na descrição o canal dele, você dá uma olhada em lá. Tem muita coisa da história realmente do jiu-jitsu, daquele dos anos 70, 80. Então dá uma olhadinha lá. Voltando, então tipo, tenta saber tudo, entendeu? Tipo, quem foram os campeões do passado, tipo, Bochecha, Roger, Jacaré. Quem foram, pô, os campeões assim com mais nome, melhor dizendo. Mas como um todo também, porque isso vai agregar pra você, entendeu? Tipo, não só a questão da técnica, da luta. Tenta ver um pouquinho da história, da tradição, do esporte, de onde ele surgiu. Porque isso vai só agregar pra você, isso é muito importante. Pessoal, essa próxima dica é faça amigos dentro do jiu-jitsu. Pessoal, isso é muito importante. Por quê? Pô, imagina, se você tá rodeado pelo pessoal, praticamente todo dia você vê eles. Então, você vai fazer amigos. Inevitavelmente, se você tá no jiu-jitsu, você vai fazer amigos. Por quê? Você vai estar convivendo com aquele pessoal todo dia praticamente, semanalmente. Então você vai criar um vínculo com eles, entendeu? Vai criar um vínculo
que muitas vezes, tipo, você leva pra vida inteira, pô. Eu realmente, 90% dos meus amigos, hoje em dia, são do jiu-jitsu, né? Pra quem não sabe, eu sou faixa roxa, tá chegando agora de paraquedas no canal, treinei jiu-jitsu aqui no Nordeste, em Salgueiro. Mas, tipo, você, pô, ó, hoje eu tenho, pô, praticamente 90% dos meus amigos são do jiu-jitsu. Por quê? Porque é um vínculo muito forte. É igual a escola, tipo, a maioria dos seus amigos você conhece na escola. Por quê? Tá todo dia com eles. Mesma coisa no jiu-jitsu. Todo dia você tá lá com o pessoal, treinando, ou então depois do treino, fica na resenha, toma um refrigerante, toma um suco, uma coisa, sai pra comer uma pizza, uma macarronada. Então, tipo, tudo isso acaba gerando um vínculo, uma amizade, entendeu? Tipo, vai pra competição junto, ganha junto, sofre junto com as derrotas. Então, isso tudo vai te ajudar muito. E também é uma coisa que o jiu-jitsu faz, tipo, essa interação, muitas vezes, tanto é bom para o físico, como você vai estar treinando, como para a parte emocional, tipo, do psicológico. Você vai estar, tipo, sempre feliz porque vai estar interagindo com o pessoal, saindo, se divertindo. Isso vai acabar deixando sua mente mais tranquila e relaxada. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Trouxe algumas dicas que também se aplica para quem já é velho no jiu-jitsu, mas também puxa um pouquinho para quem está iniciando agora. Então, espero que tenham gostado, certo? Lembrando, se inscreve no canal aí, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Me ajuda muito, pessoal. Beleza? A gente já bateu essa meta de 1.000 inscritos aí no canal. Já, eu não esqueci, para quem conhece, eu disse que sortear um kimono aqui no canal, quando bater esses 1.000 inscritos. E já vai sair lá no meu Instagram. Se não me segue, eu vou fazer lá. Tá aqui o Instagram, ó. Esse é o meu Instagram. Tudo de Demóstenes JJ. Beleza? Só entra lá que em breve vai sair um sorteio lá legal para você. Tamo junto, também deixa o like. Muito importante deixar o like, ó. Deixa aí embaixo. Vai lá. Deixa o like. Pronto. Então, tamo junto. Até o próximo vídeo. Os...